Fala pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é o Igor e hoje eu vou mostrar como instalar esse adaptador Bluetooth, tá? No som original do Focus 1.6 2013. Bom pessoal, com uma espátula, tá? Nós vamos com bastante delicadeza aqui nas laterais, tirando todas as travinhas, com muita delicadeza para não quebrar nenhuma, ok? Já comecei por aqui por baixo, ó. Eu comecei aqui, segurei com a mão aqui e fui puxando, ó. É sem mistério nenhum, pessoal. Se for com bastante delicadeza e paciência, ele sai tranquilamente. Bom, tirei a moldura. Podemos ver que não quebramos nenhuma trava. Vamos deixar ela guardada aqui em cima. Bom, agora nós temos 1, 2, 3, 4 parafusos. São 3 Phillips e uma Allen. Agora, com uma chave Phillips, vamos tirar o rádio. Atenção pessoal, sempre guarde os parafusos, um potinho, uma caixa próximo a você, para você não perder pelo chão, né? Até mesmo colocar no seu colo, ou na hora que você levantar acaba perdendo o parafuso. Então eu vou deixar numa caixinha aqui que eu tenho próximo no banco do carona, para evitar de perder os parafusos originais do rádio. Bom, parece que já trocaram alguma coisa nesse rádio, porque aqui tô com uma chave Allen e 3 Phillips. Creio que não seja o original, mas já consegui uma chave aqui, vamos tirar ele. Bom, agora vamos tirar o aparelho e começar a instalação do Bluetooth. Bom, no manual diz para poder fazer a conexão do conector azul, né, no local do auxiliar. E embaixo, o positivo e negativo seria o vermelho na pinagem 4 e o negativo no 8. Eu fiz um teste aqui só conectando na parte de trás do conector e ele ligou perfeitamente, tá? Eu vou fazer um teste conectando no rádio para ver se é isso mesmo. Se funcionar, eu vou decapar o cabo, o pedaço do cabo, e fazer a união deles e isolar. Bom, já fiz os testes. Esse aqui é o cabo 4, já decapei ele, tá? Não precisei cortar, só decapar. Vou decapar o cabo 8, ok? E conectar nele também, o negativo. Já fiz a junção do positivo, ficou perfeito. Vou continuar fazendo a junção, agora vou para o negativo. Pessoal, vou deixar o esquema de ligação no vídeo, tá? Por favor, dê uma pausa. Dê um pause no vídeo para poder tirar uma foto ou um print do esquema e fazer a ligação. Lembrando, positivo no cabo 4 e negativo no cabo 8, tá? Seguindo o pós-ignição. Portanto, ó, eu vou ligar ele aqui, ó, para testar, ó, para vocês verem. Tá piscando. Não sei se fica visível aqui para vocês no vídeo, mas ele tá piscando aqui, tá? Agora eu vou desligar a chave e ele para de piscar. Liguei o primeiro estágio da chave, ó, e ele voltou a ligar. Enrolei ele aqui para ficar mais clean, né? Não ficar tanta poluição de cabos ali dentro. Lembrando que eu enrolei, fiz um nó nos fios, depois eu fui enrolando, para quando você não passar no paralelo, não ficar desconectando, né, com a trepidação. Agora eu vou isolar e vamos testar. Bom, pessoal, e ficou assim, ó. Cabo vermelho no cabo número 4, esse amarelo e azul, tá? E o cabo preto
nesse verde, nesse cabo 8 verde e preto, tá? Conectei o cabo azul, né, do auxiliar, o antigo auxiliar ficou aqui enrolado, né? Vou organizar um pouco os cabos aqui. Finalizei aqui, ó, com uma cola dupla face, tá? De boa qualidade eu coloquei ele ali em cima, ó. Tá vendo? Ele não vai balançar, ó. Tá bem fixo, ok? O cabo não tá tensionado, ó. Tá com uma folga boa, tá? Bom, pessoal, é isso, tá? Essa foi a instalação do Bluetooth no Focus 2013, tá? 1.6 2013. É bem prático, tá? Só precisa se atentar bastante ao decapar os cabos e também os cabos, né? O esquema de conexão dos cabos. Vou deixar o link na descrição do vídeo. Pelo que eu já experimentei aqui, é um adaptador muito bom. O som é de extrema qualidade. Não senti perda alguma de qualidade, ok? Parece que está conectado no cabo mesmo. No mais, é isso. Um abraço a todos e muito obrigado. Valeu!